Gente, agora eu vou voltar. Morrendo de medo, mas eu vou voltar. Agora tá mais fácil, porque o André que tá filmando. Gente do céu. O negócio é tenso. Tenso nada. Só um ventinho só. Gente, a ponte balança. Porque eu tô com as duas mãos segurando aqui, né? Tá começando a ventar. Agora é vento, hein? Segura aí que se bater uma rajada, não foi. O negócio é alto, hein? É muito alto. É muito legal.
It's not fair.